Olá, sou o professor Rondinelli Pereira, professor dos cursos de Engenharia Civil e Civil Ambiental da Univale, participante do projeto de pesquisa Renovação, que consiste no estudo e caracterização do solo para a produção de tijolos de solo-cimento. Esse projeto foi coordenado pelos professores Juliano Gropo e Adriana Coelho, e com este estudo foi possível produzir tijolos de solo-cimento com o material dragado da usina hidrelétrica Risoleta Neves, em parceria com a Fundação Renova. Esse estudo então provou que é possível produzir os tijolos de solo-cimento e esses tijolos podem ser usados nas construções de edificações de habitação de interesse social. Convido você a conhecer um pouco mais do projeto, agradeço a sua atenção até aqui, agradeço também a todos os colaboradores desse projeto. A Fundação Renova, Fundação Percival Facuá, a Univale, aos alunos que participaram como estagiários e como bolsistas, também aos nossos professores e colaboradores.